Bom dia, sejam todos muito bem-vindos. Domingo, dia das mães, então parabéns para todas as mulheres que nascem com esse espírito materno, né? Pessoal, nós temos dois recados. Um é que a evangelização infanto-juvenil, que é de 3 anos a 17 anos, já começou a partir de sábado passado. Só que Todos os sábados, às 10h30 e até às 11h30. Então, uma hora todos os sábados, crianças de 3 a 17 anos, vai voltar no presencial. Ok? Inscrições no sábado mesmo, na recepção. E o segundo recado é doações para o nosso bazar, lá no CAS. Nós temos um bazar que nos ajuda a sustentar todos os trabalhos da casa. Então pedimos a colaboração de todos vocês para trazer doações, doações de tudo. Utensílios domésticos, roupa, sapato, tudo lá que tiver num bom estado, vocês tragam para cá para nos ajudar no bazar lá do CAS. OK? Então vamos fazer a nossa prece para não tomar o tempo da nossa querida Maria Ivone que vai falar um tema que vai nos emocionar muito que é Maria a nossa mãe mãezinha maior pessoal eu convido vocês agora que respirem profundamente que relaxem no banco que percebam todas as boas vibrações aqui do ambiente que a nossa espiritualidade, que cuida dessa casa com tanto carinho, preparou esse ambiente para receber todos com muito carinho, com muito acolhimento. Então, respirem profundamente, sentem as energias, desliguem os celulares, percebam todos os fluidos bons que estão pairando, pairando aqui no ar e vamos estar aberto para receber. Vamos pedindo a Jesus, a Deus, nosso Criador, saúde, tranquilidade, que nós possamos estar aqui presentes para prestar atenção em todo o conteúdo que for colocado aqui pela nossa querida Maria Ivone, que nós possamos receber que possamos refletir e sair daqui muito, muito melhores do que aqui chegamos. Vamos agradecendo por estarmos aqui presentes. E vamos pedindo a Jesus ser conosco hoje e sempre. Envolvendo a nossa querida Maria Ivone e muitos... Fluidos de amor, que ela possa passar tudo o que preparou e que nós possamos prestar atenção e receber. Que assim seja, graças a Deus. Boa palestra a todos. Bom dia, pessoas. Bom dia. Ai, eu gosto daquele bom dia bem escandaloso, né? Bom dia. bom dia! Pois é, a gente faz um bom dia escandaloso, se o dia não estava bom, ele fica. Se já estava bom, fica melhor, né? Então vamos sempre botar a voz para fora, né? Gente, primeiro falar da alegria imensa de ter recebido o convite para falar sobre Mãe Maria, que é um tema muito amplo. Se nós fôssemos esmiuçar para falar de Maria, daria acho, uns dois anos de curso, daria umas 20 palestras, porque é muito a se falar de uma entidade tão importante, né, de um galardão como é Maria de Nazaré. Então, a gente acaba pegando um tema, um enfoque, conversa um pouquinho e já fica bastante útil para todos nós. Então, primeiro eu agradeço a casa, né, a diretoria pelo convite, que é sempre um presente. E esse colocaram no meu colo com um laço de fita, porque eu sou devota de Nossa Senhora. É, é uma entidade que eu, em quem eu confio e para quem eu rezo bastante. Tem uma amiga nossa aqui da casa, Aninha. Ela diz que eu não sou devota de Nossa Senhora, diz que eu sou obsessora dela. Ela fala que quando eu vou rezar para ela hoje em dia, ela já não vem mais. Ela manda alguém. Ela já fala, vai alguém atende aquela chata lá, porque ela pede tudo, ela fala tudo. Mas é uma brincadeira de conteúdo, porque eu realmente tenho hábito nas situações, nas boas e não boas, eu elevo o pensamento. Eu falo, Ai, mãe Maria, me ajuda. O que, que eu faço agora, Então, foi um presente nesse sentido para eu poder vir aqui hoje falar um pouquinho sobre ela, num dos enfoques que são tantos, né? E por segundo lugar, eu quero agradecer a vocês por terem vindo, porque o presente maior, a alegria maior, é justamente poder vir conversar um pouco aqui a respeito do presente que eu recebi, que era falar um pouquinho de Maria. Então, obrigada por vocês terem estarem aqui também. Eu vou de vez em quando parar para tomar uma aguinha, porque eu sou muito bebedeira de água porque eu tô meio gripada, então, por favor, desculpem, né, esse esse fator. Bom, Maria de Nazaré. Nós vamos falar hoje um pouquinho com base nesse livro que até a Jaqueline estava conversando comigo, que é um livro tão rico. Fica aqui já a primeira dica de leitura que a gente gosta de falar, da onde pegou a informação e indica leituras, né? Quem tiver interesse é, é fantástico esse livro. Ele foi psicografado pelo Chico Xavier, ditado pelo espírito de Humberto de Campos. Então, fica a dica aqui de leitura, porque vocês vão se surpreender com o conteúdo do livro Quem Não Conhece Ainda. Né? Nesse livro, Humberto trouxe para nós alguns temas como primeiras pregações, a luta contra o mal, bom ânimo, amor e renúncia, a oração dominical, a negação de Pedro, que Cristo previu, né? ele, ele disse que Pedro o negaria, a oração no horto, que foi a oração que o Cristo fez pouco antes dele ser entregue e depois seguir o caminho da morte. E fala também sobre a última ceia e muitos outros temas. Né? Eu pensei só alguns. E é nesse livro, lá no capítulo 30, que tem também um, um texto do Humberto sobre Maria, que é, é, é com base nesse texto que a gente vai conversar um pouquinho. Então fica a primeira dica de leitura. Pensar em Maria, Maria de Nazaré, é, tem o um aspecto bíblico, né? o que foi o que o que a Bíblia, o que os, os textos bíblicos contam sobre Maria. Que também é um texto muito rico, tem muita coisa, e, dado o tempo exíguo, a gente pensa alguma coisinha também para conversar aqui. Primeiro, falar sobre Maria, que ela teria sido uma moça igual às da sua época. Com todas as vivências, participando dos folguedos, das brincadeiras, das responsabilidades, das obrigações, como qualquer moça da sua época. Mas a característica de Maria é justamente porque ela era uma moça voltada para a parte espiritual. Vivia na terra, mas ela tinha o olhar para o espírito, estava sempre. É, confiava na prece, ela se colocava em preces, ela confiava nas orientações divinas e isso a diferenciava um pouquinho de algumas pessoas da época, né? Então a gente vê esse aspecto não tanto religioso, mas de religiosidade de Maria, apesar da tenra idade. Desde muito nova ela fazia isso. Uma outra característica de Maria foi o seu casamento com José, que ela era muito jovem. Mas ela fez esse consórcio, as famílias conversaram. Tem toda uma história bem interessante. Quem tiver interesse em conhecer, olha, muita coisa para se saber sobre Maria. Mas um fato marcante foi o encontro dela com José e o casamento dos dois. Outro, outra passagem importante que a, que a Bíblia conta é quando Maria foi avisada por um anjo que ela seria mãe e seria mãe por obra do Espírito Santo. Aí a gente tem umas falas, né, na doutrina espírita, nós pensamos que o anjo bem representaria um espírito de luz que nós sabemos que eles existem, que eles estão aí, que eles falam conosco, que eles trazem, a gente vendo ou não, ouvindo diretamente ou não, mas eles estão sempre conosco, são os nossos protetores que trazem notícias para nós, né? Então, Maria teve esse aviso de que ela ficaria grávida, teria um filho e que seria um filho especial. Com relação à questão dela ter tido o filho por obra do Espírito Santo, também é uma questão que, na doutrina espírita, nós acreditamos piamente, sem demérito para Maria, de, sem demérito algum, mas nós acreditamos que Deus não derrogaria uma própria lei sobre a procriação. Então nós acreditamos que Maria casou, namorou com José, engravidou, tudo dentro da, da regra normal, que é a própria lei de Deus para isso, né? Isso não depõe nada contra Maria. Então o fato de alguns segmentos a chamarem de Virgem Maria, ok, jamais alguém poderia questionar o que, que o outro, o que, o que que a outra instituição apregou, a né? Não precisa. Para nós que estamos numa casa espírita, nós temos a visão espírita sobre isso. Mas deixando muito claro que a gente acreditar que Maria namorou e fez Jesus. Não não, tem, não é demérito, ela não fez nada de errado, ela era uma mulher casada, na época tinha que casar para poder né, namorar. Então ela fez tudo certo. Né? E aí, então, o que o anjo veio trazer para ela foi que, por obra do Espírito Santo, seria uma, uma uma gravidez diferente, um filho especial com uma grande missão. A mensagem do anjo teria sido essa para ela. Né? Uma outra. Questão característica foi o tempo que Maria teve da gestação, o quanto ela honrou essa barriga, o quanto ela agradecia a Deus, ela pedia que ela tivesse capacidade para honrar com aquele compromisso de trazer aquele ser que ela, como espírito, sabia da história toda. Mas, uma vez encarnada, como acontece com todos nós, nós temos a bênção do esquecimento. Então, a gente tem fragmentos das missões que nós temos, das coisas que a gente precisa fazer, mas não a história concreta. E é o que acontecia com Maria também. Ela sentia que tinha alguma coisa muito grandiosa e especial acontecendo, e ela agradecia a Deus e pedia para que ela fosse fortalecida para dar conta dessa missão. Então a ideia de Maria grávida nos passa essa sensação de alguém que estava ali confiando no processo e pedindo apoio dos céus, que é o que a gente deve fazer na nossa vida também, né? Uma outra característica que a Bíblia relata direitinho é sobre o nascimento de Jesus que teria se dado então numa manjedoura, um lugar muito simples na natureza, cercado de animais, e que ele teria recebido ali a visita dos três reis magos, guiados por uma estrela muito luminosa que os levou até lá. E eles representam, né, os três reis magos representam toda a humanidade. Cada um levando um tipo de presente, um tipo de, de fala e de postura para Jesus, eles representam a humanidade como um todo. O que, que todos nós. Podemos, poderíamos ter sentido se lá estivéssemos. Então, também tudo isso fica muito claro sobre a possibilidade da realidade de ter acontecido assim, e a gente imagina que sim, vai saber, a né? história é história, nós não duvidamos, então ficamos com essa imagem de uma manjedoura, de um lugar muito simples, recebendo a chegada de Jesus aqui na Terra. Na sequência, o que nós aprendemos é que, Formou-se, então, a Sagrada Família, formada por, Jesus, por José, por Maria e pelo bebê Jesus. Então, essa é a imagem, a constituição do que chama-se de Sagrada Família. José era carpinteiro, um trabalhador, e Jesus, desde muito cedo, teria. É, se afeiçoado a esse trabalho com o pai, ele conhecia muito do trabalho que o pai fazia, conhecia as ferramentas, desde muito pequenininho ele se envolveu nesse projeto paterno né, da, da carpintaria. Uma outra coisa que aconteceu são os relatos sobre as coisas de Jesus, que são tantos também, e eu pensei duas historinhas para nós. Uma delas foi quando Jesus, com 12 anos de idade. Desapareceu por uns dois dias, Maria aflita, procurando, e ela e José o encontraram no templo, conversando com os doutores da lei e conversando de igual para igual. Eles todos, assim, bastante é, surpresos, abismados com a capacidade intelectiva daquele menino, com a sua oratória, com as coisas que ele dizia. Então, para Maria e para José foi um alívio ter encontrado. Ficaram zangados porque ele sumiu sem avisar. Então, foi aquele clima de reencontro, de repreensão. E os doutores da lei lá surpresos pela capacidade dele de pensamentos, de ideias e de fala. Um outro evento né, que relata-se sobre Jesus foi quando ele fez ele transformou a água em vinho. E essa história nos dá bem. A uma amostra da, da ascensão de uma mãe sobre o filho, porque conta na história, conta-se, que eles foram ao casamento e que Maria teria percebido lá num dado momento que tinha acabado o vinho e que continuavam chegando convidados. E ela foi para Jesus, chamou de ladinho, né, como as mães costumam fazer, falou, filho, eles estão em apuros. Tem convidados chegando e está acabando o vinho. E ele, como bom filho, teria dito, mãe, o que, que eu tenho a ver com isso? Ela só olhou para ele e disse, manda que tragam as tinas com água. Ou seja, autoridade de mãe. Não autoritarismo, mas autoridade de mãe. E ele obedeceu, ele acatou. E aí ele transformou toda aquela água em vinho e teriam os convidados dito para os noivos? Poxa, todo mundo dá o melhor vinho no começo da festa e depois dá um vinho menos de qualidade quando o pessoal já bebeu um pouco. Vocês fizeram ao contrário? Vocês estão servindo o melhor vinho agora mais para o fim da festa? Ou seja, o que atesta que Jesus terá feito um vinho, ó legal né como era de se esperar dele mesmo que ele não faria qualquer coisa não ia fazer um vinho meia boca né então é, brincadeira à parte né essas passagens é, no no contexto bíblico dão essa ideia para nós um pouquinho conta um pouquinho da história que é profunda rica mais da ascensão de Maria até ali aí tem Maria de Nazaré espírito como que a gente pode olhar para ela como espírito Há um livro que fica a segunda dica de leitura aqui, que é um livro fantástico. Quem não conhece ainda procure se deste presente. Chama é, Maria de Nazaré, foi editado pelo Mira e psicografado pelo João Nunes Maia. Eu tenho uma uma relação de, de amor com esse livro porque a primeira vez que eu tive contato com ele foi em 2006 aqui na casa dando aula num dos cursos e no final do ano o pessoal os alunos me deram de presente esse livro porque sab sabiam né da minha do meu fervor com Maria e eu fiquei encantada pelo presente mas pelo conteúdo é um livro muito bacana traz muitas histórias sobre Maria clareia bastante para nós quem foi e coisas a respeito de Maria então está aqui a minha segunda dica de leitura tá bom nesse livro ele comenta, então, sobre Maria ser um espírito de alta envergadura, um dos mais elevados que passou aqui pela terra. E teria que ser alguém nesse nível para ser eleita como mãe de Jesus, que é o nosso modelo maior. É na crença cristã, e nós espíritas compartilhamos dessa crença, que Jesus foi o espírito mais evoluído que passou pela terra. E esse comentário ele é um pouco delicado porque há seguidores de outros outros líderes né, religiosos que poderiam questionar, então a gente não entra em contenda, não vamos bater martelo e nem brigar com ninguém, mas é o que nós acreditamos, né, que realmente Jesus é o grande modelo que passou por aqui para ser seguido por todos nós. E Maria, para ser sua mãe, não poderia ser também alguma coisa muito menos do que isso, né? Ele chama também Maria de ave de luz, dizendo que ela renunciou ao bem-estar angelical dos mundos superiores onde ela já estava, para ajudar a humanidade. Então a gente fica imaginando que um espírito da envergadura de Maria deveria mesmo estar em esferas melhores do que a terra. Isso dá para a gente compreender com certa facilidade e compreender também que ela aceitou esse trabalho ela veio então para um planeta mais denso de provas e expiações para colaborar com a humanidade trazendo então sendo a portadora da chegada de Jesus para nós né Ele fala também que ela tem uma pureza de sentimentos que escapa ao nosso maior esforço de compreensão. Para a gente ter noção assim, do quanto Maria é uma entidade, é um espírito que deve merecer a nossa confiança e o nosso pedido mesmo de apoio, que ela cuide de nós, porque ela tem capacidade cabedal para isso. Nesse livro também ele comenta que ela não se contaminou com as inferioridades humanas, ela passou em incólume da maioria das mazelas humanas. Que ela trabalhou na mais profunda simplicidade, porque isso é fato. Maria nunca procurou projeção, nunca procurou aparecer mais que o filho, nem quando ele não estava ainda na vida pública e nem depois quando ele esteve na vida pública. Ela sempre se mantinha um passo atrás no papel de mãe, de cuidadora, deixando que ele aparecesse com o seu trabalho e com a sua missão. Ela é chamada de Rainha de todos os espíritos que trabalham na atmosfera da Terra, ou seja, todos os espíritos que desencarnados trabalham para que a Terra seja um planeta viável e melhor, Maria seria a rainha desses trabalhadores. É muita coisa bacana para a gente pensar, né? Para a gente elucubrar e a gente tem a informação e cada um de nós vai pensando como cala isso, né? Como que a gente compreende se faz muito sentido? Diz também que Maria nos ama com exatamente o mesmo amor que ela nos dispensou há mais de dois mil anos atrás. Porque ela não mudou como essência, como espírito e como amor. Nós mudamos muito como humanidade de lá para cá. Evoluímos, embora não pareça, evoluímos muito, melhoramos bastante, mas Maria já era o que de melhor poderia ser. Então, para ela, não houve mudança. O amor dela é o mesmo para conosco. Ela nos chama de filhos e ela sempre serve de instrumento para a nossa alegria. Ela traz sempre, quando nós pensamos na proteção de Maria, uma sensação de leveza e de alegria. Ela é o símbolo da mulher do futuro, ensinou para as mulheres a sensibilidade instintiva, ou seja, usa a sensibilidade, vai pelo sentimento, veja o que seu coração te conta. Ela ensinou a viver na matéria, respirando a atmosfera espiritual, como ela fez. Como nós falamos no começo, ela foi uma moça, uma menina, que vivia aqui, com todas as coisas daqui, mas ela respirava na, na esfera espiritual. No fundo, é o que nós também precisamos fazer, que é vivermos na Terra. Como se não fôssemos da Terra. Nós não podemos abrir mão de todas as nossas questões materiais, físicas, das emoções daqui, porque aqui estamos. Somos matéria, somos espíritos em evolução e estamos num planeta de matéria. Então é normal que a gente tenha todas as preocupações, os amores, as alegrias e as dores da matéria, mas que a gente aprenda a dividir o nosso tempo com a parte espiritual. Com aquilo que nós podemos aprender para sermos pessoas melhores. Diz também que Maria é um caminho de segurança para nós, mulheres, reconhecermos os nossos próprios valores. Porque ela é o um espírito de valor, é o nosso ícone, um exemplo, e nós podemos nos espelhar nela para sermos valorosas e para cuidarmos bem dos nossos valores pessoais. Posto isso, nós chegamos então no livro Boa Nova, aonde nesse texto, lá no capítulo 30, ele trata, né, o, o espírito que ditou esse, esse trabalho para Jesus, ele tratou da Maria mulher, dos sentimentos de mãe na matéria, porque ele diz assim: junto à cruz, frente ao suplício do filho amado, Maria se permitiu a dolorosa agonia. Ela se permitiu agir como mãe, como matéria, e ela se perguntou: o que, que meu filho fez para merecer tão duras penas? E aqui a gente volta àquela informaçãozinha de ainda agora que Maria, como espírito, sabia de tudo o que estava acontecendo, mas encarnada, estando na matéria, por melhor que ela fosse tinha o véu do esquecimento e nem tudo ela abarcava. Ela chegou a ter dúvidas. O que está acontecendo com meu filho? O que estão fazendo com meu filho? Então é muito bacana. Eu gosto disso porque nos traz também uma materialidade para não parecer que então era tudo muito espiritual, muito angelical, muito etéreo. Maria lá, aquele ser, né? Quase que inatingível e Nesse livro a gente vê esse texto tão rico que ela tinha sentimentos como qualquer um de nós aqui, homens e mulheres, pais e mães. Ela se sentiu dor, ela questionou Deus. Puxa, por que estão fazendo isso com meu filho? O que é que aconteceu? O que, que ele fez para merecer isso? Então eu gosto dessa parte que nos traz uma Maria pé no chão como nós, né? Ela começou a lembrar, então, lá diante da cruz, falou: Poxa, desde tenra idade, desde muito pequenininho, eu o vi crescer sempre generoso, de coração imaculado, uma criança boa, sempre consolando aqueles que estavam desamparados e tristes. Eu vi a qualidade do meu filho, eu vi como ele cresceu, ele estava sempre distribuindo bênçãos. Sempre levando conforto para as pessoas. E ele fazia muitas vezes, ele até levava para casa com amor malfeitores que ele encontrava na rua. De vez em quando, Maria abria a porta, estava lá Jesus com um monte de, de cara meia-boca, aquelas pessoas não muito bem-intencionadas. E ele abraçava com carinho, põe dentro de casa, cuidava, dava uma, uma refeição. tal E ela viu tudo isso. Então, ela, tava, ela começou a lembrar. Quem era Jesus? Como ele era? Como ela ouviu crescer? Né? O que ela ouviu fazendo? Então, diante da cruz, naquele momento de suplício, ela mergulhou nessas recordações todas da, da vida do Filho Amado. Ela se permitiu esta dor material e humana. Ela pensou, ela fez uma trajetória na memória, bem rápida, da manjedoura simples até as gloriosas estradas missionárias, até o que ele tinha feito naqueles últimos três anos de vida pública. E ela começou a fazer, né, lembrar daquilo tudo, pensando em cada detalhe da vida de Jesus. E ela lembrou que ele estava sempre orientando, curando, exemplificando e amando. É importante também a gente ver isso, porque ela conta, então, isso aqui dado para nós uma amostra de que Jesus, mesmo antes de abraçar a vida missionária, ele já tinha uma conduta boa, uma conduta de alguém que estava voltado para o bem. E isso tem que servir de exemplo para nós, para nossas pequenas coisas na nossa vida no dia a dia, a gente tentar lembrar desse comportamento mais humano, mais bondoso, mais generoso de Jesus. E não é nenhuma pretensão a gente queria copiar. Tem pessoas que falam assim: Nossa, jamais vou falar. Eu queria fazer como Jesus fez. É muita pretensão. É pretensão, sim, porque eu pretendo. A pretensão no sentido de pretender. Eu pretendo, sim, aprender, ser um pouco melhor, fazer um pouco mais como Jesus fez. Tem até uma música do Padre Zezinho que ele fala uns textos bem bonitinhos, ele fala amar como Jesus amou, né? Sorrir como Jesus sorriu e daí por diante a gente pode sim ter essa pretensão de pretender aprender com Ele a fazer de alguma forma melhor, né? Na angústia suprema Jesus não mais suportando ela as atrocidades físicas, ela, desculpe, Maria naquela dor suprema ela olhou e pensou e ela falou uma, uma frase que ficou marcada ela só disse assim meu filho meu amado filho ou seja era ela estava entregando ela ali naquele momento ela entregou mesmo ela entendeu que o processo estava feito que com justiça ou não que ela na materialidade não estava entendendo muito uma coisa ela compreendeu está na mão de Deus agora é com você pai meu filho está indo ela entendeu que ele estava na reta final. E ela fez essa frase, bem simples, bem humilde, meu amado filho. Ou seja, olha aqui, está acabado entre nós aqui na terra, né? Muito bonito. Nesse momento, ela sentiu alguém tocando, e era João Evangelista. Ele foi o único dos discípulos de Jesus que foi até o pé da cruz. Todos os outros tiveram as suas justificativas por um motivo ou por outro eles não foram teve quem ficou com medo de ser confundido com Jesus falar ah, ele é discípulo dele e também sofreu alguma sanção embora alegassem que era para preservar os ensinamentos de Jesus porque se todos fossem mortos teoricamente então não teria tido seguimento aos ensinamentos de Jesus outro porque ficou com medo mesmo e falou não vou Pedro, como Jesus tinha previsto, negou-o por três vezes. Perguntaram: Você é amigo do, do malfeitor? Ele disse: Não, não o conheço. Pedro, que tinha sido a pedra angular de Jesus, tinha sido aquele que Jesus compartilhou do lar, da casa, onde Jesus fez o primeiro evangelho. Mas Pedro sucumbiu, era matéria. Quem de nós também já não se pegou? com medo, se acovardando em alguma situação. Então não precisa apontar o dedo para Pedro, é só a gente olhar para nós mesmos e perceber que a gente faz isso, é da matéria, né? É da nossa imperfeição. Mas João Evangelista foi, ele ficou lá junto com Maria, observando, sentindo as dores. E aí, nesse supremo esforço, Jesus já já partindo, já desencarnando, ele vira para os dois ao pé da cruz e diz assim: Mãe, eis aí o teu filho. Filho, eis aí a tua mãe. Ele estava deixando ali o ensinamento do amor universal, porque Maria não era mãe de sangue de João Evangelista. Ela não tinha dado a luz a ele. Mas ele a institucionou como mãe de, de João, dando um exemplo para a humanidade. Sobre o amor universal, dizendo que é necessário cessar o orgulho e o egoísmo em cada coração. Então, hoje em dia, nós ainda vemos muito essa discussão de pessoas que só consideram seus filhos ou só se consideram ligados e afeitos aos do próprio sangue. E é óbvio que a gente precisa fazer isso. Nós temos responsabilidades, temos compromissos. Com quem é do nosso sangue, com a família que nós abraçamos, com a família que nós aceitamos construir. Mas nós precisamos expandir o nosso coração com urgência para compreender um pouco mais do amor universal, que é amar também o outro que está fora do nosso círculos, círculo, tanto de família como de amigos. E nós temos os, os clubinhos que a gente faz, cada um de nós, com quem eu, eu gosto, meu amigo, o clube que eu torço, não sei o quê, alguma coisa. A gente tem que compreender que tem que ser mais, temos que abrir umas janelas. Foi isso que o Cristo disse ali: Mulher, você representa a mãe da humanidade. Menino, você representa o filho da humanidade. Então que essa lição também cale para nós e não é para a gente sair fazendo mudança hoje que a gente não vai conseguir mesmo. Imagina? É para nós pensarmos. Tudo que nós estudamos e aprendemos tem a ver com aprendizado, com pensamento, com reflexão e cada um de nós, a seu tempo, vai conseguindo dar um outro corpo à própria vida, né? Maria. Ela teria continuado na companhia de João. Ela ficou morando com ele por muito tempo. Os dois se tornaram mesmo uma família e ela é, ficava conversando muito com ele, tendo recordações ela tinha com João, espaço para sabe fazer aquela descarga, aquela de soltar a adrenalina do do amor de tudo, porque ela podia fazer muita troca com ele, né? Ela também se dedicou muito à humanidade. Ela começou a abraçar o projeto do filho. Então, receber as pessoas, ouvir as suas queixas, seus problemas, ajudando, rezando, quando muito ajudando com alguma coisa material, embora ela tivesse pouco também, ou seja, ela foi uma verdadeira missionária dando sequência ao trabalho do Cristo, né? Serviu a todos até os últimos dias. E ela exemplificou sempre com esse sublime amor que lhe é peculiar, que a gente falou ainda agora também, que ela continua nos amando com aquele mesmo amor. Era esse amor sublime que ela dedicava naquela época e dedica hoje também. Na sua humildade sincera, Maria se esquivava às homenagens afetuosas que os discípulos queriam fazer para ela. Ela ficava humildemente falando: Não, não quero honrarias. Porém, ela gostava daquela confiança filial que eles tinham para com ela. Isso ela gostava, ela se sentia atendida. Né, no seu coração, pela, pela, pelo sentimento de maternidade. Esse título de maternidade fazia-lhe vibrar o coração. Ou seja, ela também, tão, tão humana quanto a gente está falando, que ela também precisou de troca, de devolução, de reconhecimento, e ela soube curtir esse sentimento filial que os discípulos tinham para com ela. Tem essa imagem de Maria de Nazaré que é interessante a historinha, né? Dizem que é um retrato falado que foi pintado por um fotógrafo chamado Vicente e esse esse retrato foi ditado por Emmanuel através do Chico Xavier, ou seja, é um retrato psicografado, se nós podemos dizer, porque Emmanuel ficava ditando como era Maria. E Chico, passando para o pintor que fazia. Então, dizem que é o retrato mais próximo da imagem de Maria daquela época. Nós, aqui na Casa Espírita, gostamos dessa imagem, por esse fator não tão. É, de, de, do santo, né? Daquela coisa mais lúdica, mas por ter sido um trabalho efetivo, a gente confia na psicografia, então e também porque ninguém fala que é um retrato fiel, é o retrato mais próximo que tem se de Maria da época. Agora a gente vai ver também Maria, simplesmente Maria, ela sozinha, né? Nós já antecipamos um pouquinho que aqui na doutrina espírita, nós não temos um questionamento sobre a santidade e sobre a virgindade de Maria. Isso não é questão para o espiritismo. Porque o foco é colocado no que ela representa de caridade, generosidade, doação, na grandeza do espírito, né? e não no que aconteceu ou teria acontecido naquela encarnação que ela trouxe Jesus. O que toca o coração verdadeiramente é confiar que nós temos um espírito deste nível intercedendo por nós junto a Jesus. E isso fica fácil a gente entender. Quem de nós não confia que pedindo alguma coisa para a mãe, a mãe vai interceder para o filho e vai tentar fazer com que a coisa aconteça? Imagine a gente intercedendo para Maria, pedindo a ela. Que ela fale com Jesus e que ela, por favor, resolva alguma coisa para nós, nos ajude nas nossas resoluções, pedindo a Jesus por nós. Isso não significa que nós não possamos rezar diretamente para Jesus, porque podemos rezar diretamente para toda e qualquer entidade na qual a gente confie. Mas é sobre a autoridade de Maria, sobre o poder dela como mãe, que a gente confia de pedir essa ajuda. Essa ajuda extra, né? é um plus que a gente pede para Maria que ela faça essa intercessão a Jesus por nós. Hoje nós estamos comemorando o Dia das Mães. E aí, não importa se é um dia apenas de cunho comercial, apenas para alavancar vendas, isso é o que menos importa. Em todas as datas comemorativas é uma bobagem nós ficarmos questionando se é só comércio ou se tem sentimento. Nós e é, cada um é que aproveite o dia do comércio para trabalhar com o sentimento. Se a gente não consegue ser o filho por excelência que a gente deveria ser o ano todo, que pelo menos num dia que o comércio disse que é legal, que a gente faça uma honraria para nossa mãe. Então não tem problema a gente definir se a data é comercial ou não. Nós é que fazemos dela uma boa data, né? Aí eu nos, nos convido hoje para um, uma reflexão diferente. Será que hoje não seria legal a gente comemorar, em vez do dia das mães, o dia do sentimento materno? Porque tem muitas pessoas que não são mães. E tem um sentimento materno, materno no sentido do amor universal que o Cristo delegou a Maria, né? como a gente acabou de ver, tem pessoas que têm um sentimento materno esplendoroso, sendo mães ou não. Então eu gosto nessas datas comemorativas, a gente abre um pouco o leque e vamos comemorar então o que de melhor tem sobre esse título. Aí, algumas reflexões que para mim são inevitáveis e eu quero dividir com vocês. Primeiro, será que só as mulheres são capazes desse imensurável amor por outras criaturas? Eu acredito que não. Isso é do ser humano. Quem aprende a amar e quem se dedica a amar, não importa se é homem ou mulher. Então, pensar nesse sentido, que não só as mulheres merecem essa, essa, essa reverência. Né? Será que ser pai não seria a versão masculina desse amor que Deus coloca no coração de todos aqueles que são geradores e cuidadores de pessoas? Será que ser pai, a gente poderia imaginar que é um sentimento, algo, qualquer milésimo inferior ao sentimento de ser mãe. E aí não importa se a gente vai dizer: "Ah, mas as mulheres são mais abnegadas, são mais dedicadas, são mais, são mais, são mais", e nós conhecemos muitas mães que, infelizmente, elas acabam cedendo às suas fraquezas e tentações e não são boas mães. E nós conhecemos muitos homens que são verdadeiras Mães, ou a brincadeira, como Humberto falou, de serem pães, porque é um pai que é mãe, na verdade é mãe, porque o termo mãe é algo que fala do amor universal que Jesus delegou a Maria. E ela, representando a humanidade, qualquer um de nós aqui pode ter o sentimento de ser mãe. Vocês concordam com isso? Não vale a pena a gente pensar um pouco melhor? E, de novo, eu digo que não é em detrimento das mães. Porque o perigo da gente pensar essas coisas parece que a gente está desmerecendo ou desvalorizando a maternidade feminina. E não é, porque ela é inquestionável. A gente abre um pouco o leque para pensar um pouco melhor, né? Uma outra reflexão. Será que todos nós, indiscriminadamente, podemos ou não ter ou desenvolver esse sentimento materno? todo mundo quantas crianças a gente conhece que são verdadeiras mães crianças já dóceis amorosas que cuidam de outras crianças ou porque precisam ou porque simplesmente sentem no coração temos ou não temos a gente vê essa história então você não pode essa criança seria diferente do ser mãe é o ser mãe então para nós desmistificarmos um pouco essa questão né dessa honraria só a as mulheres. Que elas continuem, tendo, mas que a gente abra bastante esse leque para pensar um pouco mais. Combinado? Vale como reflexão, não é uma imposição e nem que todo mundo vai concordar. Mas está aí a reflexão para a gente fazer. Né? Com relação às famílias sagradas, nós tivemos, então, lá no começo nós vimos que a primeira família considerada sagrada é a família que formada por José, Maria e Jesus. Isso institucionalizou-nos que a família teria que ter um homem, uma mulher com filhos. Então esse é o padrão que nós conhecemos. Só que hoje em dia é irreversível o fato de que nós temos n formações familiares diferentes. Primeiro porque se uma avó cria um filho, olha, perdão, cria um neto, isso é uma família, embora não se considere, né? Se uma tia pega dois sobrinhos para criar, isso é uma família. E a gente tem as novas formações de agora, que são dois homens que se juntam por amor e formam família, duas mulheres que o fazem também, pessoas que preferem viver sozinhas, não querem ter filhos, mas são uma família, ela constitui uma família, porque a ideia de família vai muito além do que nós estamos acostumados a pensar. Então, se nós temos dificuldade de compreender e de respeitar, talvez não aceitar, mas pelo menos respeitar as novas formações familiares, que a gente reze, que a gente peça a Deus que nos ajude a ter um olhar sem julgamento, um olhar de amor, de compreensão e respeito pelo que as pessoas estão organizando nas suas vidas. Uma, uma regra mestra são todos filhos de Deus será que Deus realmente olha diferentemente para uma formação familiar ou para outra então se está difícil para nós e é natural nós somos humanos nós temos histórico nós temos séculos milênios aí de um pensamento mais tradicional mais machista mais fechado como que nós vamos abrir de repente é complicado é trabalhoso Pede ajuda para Deus, vamos pedir a Ele que nos ajude para nós reconhecermos as novas famílias sagradas. São outras famílias, né? E pensamos então qual seria o olhar de Maria para essas novas famílias? Como será que ela olharia para isso? As Marias de ontem são mulheres que trazem marcadas no corpo, no rosto, toda a luta que elas fizeram para abrir caminhos para todos nós. As Marias de hoje, elas podem pilotar fogão, podem pilotar uma. uma, uma Fugiu a palavra? <laughs> uma viatura. brigada e perdão. Pode pilotar um fogão e uma viatura, né? Elas podem fazer a faxina, tomam vacina. Elas podem ser mãe de crianças, mãe de pet, como a gente falou ainda agora, né, Jaque? Elas podem ser mensageiras, podem ser fiéis escudeiras, elas podem ensinar para nós. Elas podem arbitrar sobre um jogo ou sobre a vida. As mulheres de hoje estão aí trabalhando e fazendo tudo aquilo que lhes compete, né? As Marias de amanhã, a gente infelizmente pode ser que uma Maria de amanhã esteja chorando, ela pode estar tá sorrindo, ela pode estar tá fazendo arte, pode estar tá aprendendo a ser mãe, mas infelizmente a Maria de amanhã também pode estar tá tendo uma subvida numa condição degradante. São as Marias de amanhã que estão aí para nós administrarmos, né? Aí nós temos as Marias de sempre. Ela pode ser negra e desconhecida, ela pode ser branca e muito famosa. Ela pode ser magra e esguia, pode ser nem tanto. Ela pode ser pode ter um aspecto indígena, ela pode ter vestir uma roupa folclórica, ela pode vestir um maiô para nadar, ela pode ser uma lenda viva. E ela pode ser uma lenda desencarnada, uma lenda morta. São as mulheres de sempre, aonde todos nós nos encaixamos, né? A Maria do Amor Universal é uma coisa interessante que eu quero comentar com vocês. E eu trouxe esses iconezinhos para a gente poder alegrar o olhar. Uma coisa muito importante: nada de errado que as pessoas gostem e tenham o hábito de usar seu, suas imagens é, nas outras religiões, falam em patuá, em vários símbolos. O que importa é nós compreendermos que não são essas imagens, não não é o, o, o raminho de arruda, não é um patuá, não é isso quem nos, que nos vai fazer sermos pessoas melhores. É esses objetos não nos transformam em pessoas melhores. Não é por segurar o terço, ele, o terço na mão, que a minha prece será mais ouvida. Vai ser pelo que vai no meu coração. Então, é a nossa intenção, das nossas preces, da nossa fala. Com o plano espiritual, com Deus, com quem nós confiarmos, que serão os agentes de nos ajudar, não de resolver, mas nos ajudar a resolver aquilo que a gente precisa resolver. Então, nada contra que as pessoas usem, até porque são imagens bonitas, e eu, como sou devota de Maria, recebo imagens, a maioria delas aí são presentinhos que eu recebi e que eu curto bastante. Por quê? Porque a gente tem a consciência de que isso é um gosto, é um adorno, é um. Um adereço bacana que a gente gosta, mas que não é o transmissor e o responsável de nenhuma ação nossa para o plano espiritual e nem da ajuda deles para conosco. Né? Ficando claro isso, a gente curte a imagem que a gente quiser, o, o símbolo que a gente quiser. Combinado? Eu quero então tomar a liberdade, mais um minutinho, estou acabando, de homenagear aqui hoje a minha mãe, uma guerreira. Que, junto com meu pai, os dois, bem do cafundó de Pernambuco, analfabetos, conseguiram criar, montar uma família, e aos trancos e barrancos fizeram lá. Tudo aquilo que foi possível a eles, né, com erros e acertos, e nos trouxeram até o momento de agora uma família que eles conseguiram passar valores de cidadania, de, de vida, de honradez e religiosidade. Então a minha honra a ela, mas, assim a todas as mães, simbolizado pela nena, que é muita saudade porque ela já foi faz um tempinho. E quero também fazer uma homenagem a mim como a todas as mães mais de agora na imagem com a minha filha. Hoje ela já está com 26 anos, mas essa foto ainda me traz uma sensação muito boa de um momento que a gente podia ainda ficar no colo, né? Tirar uma sonequinha juntas depois do banho, coisas que mãe e as pessoas que exercem a maternidade podem sentir. Então, tomando a liberdade de fazer essas duas honrarias é, hoje. Desejo de todo o coração que nós, nos nossos corações, a gente, que o nosso coração fique repleto desse sentimento de maternidade, dessa luz que Maria nos traz, que é o amor universal. Esse é o meu desejo para nós, hoje e sempre. E obrigado, não foi? Muito obrigada, viu? Obrigada mesmo. Queridos, nós vamos agora fazer a nossa prece de encerramento. E o meu convite, eu sempre penso assim: às vezes, tem pessoas que não gostam de fechar os olhos, por qualquer motivo. Isso não tem importância de ficar de olhinho aberto. Mas o que importa mesmo é a concentração. É desligar, né, da, da matéria, agora a gente entrar, focar direitinho na nossa parte espiritual. Então, quem gostar de fechar os olhos, fique à vontade, quem não, fique também à vontade. Mas que a gente possa, nesse momento, agradecer imensamente a Deus, nosso Pai de misericórdia, por essa oportunidade de vida que nós temos, pelo que está nas nossas mãos hoje. Nós estamos numa casa espírita... Acreditamos na reencarnação... Mas temos a certeza do que? Do hoje... Está aqui na nossa mão... A nossa vida... Cada um de nós aqui nesse salão hoje... Sabe o que tem na vida... O que traz nas mãos... Suas alegrias... Suas dores... Suas dúvidas... Suas certezas... Que nós possamos valorizar tudo isso... Num agradecimento a Deus... Que nós agradeçamos também... Imensamente a Jesus o nosso modelo maior, o nosso mestre. Agradecermos a ele por ter nos deixado o seu evangelho, que é um verdadeiro código de conduta nos orientando ao longo da vida. Que nós também agradeçamos a mãe Maria, esse espírito doce, generoso, amoroso, que protege a todos nós com seu manto de amor e de carinho. Pedir a ela uma proteção especial no dia de hoje, com essas comemorações todas, que a gente tenha o coração doce, terno, tranquilo, singelo. Vamos também agradecer a todos os trabalhadores do Plano Espiritual que, com tanto amor, com tanto zelo, preparam esta casa, preparam os templos, as igrejas, todos os lugares, para que as pessoas se reúnam e rezem, orem, peçam e agradeçam. Vamos exercer uma gratidão particular cada um de nós ao seu mentor, anjo da guarda, seu guia, o nome que nós queiramos dar, mas são esses espíritos que estão conosco mais particularmente nos ajudando na luta do dia a dia. Cada um de nós também manifeste um agradecimento a si mesmo por ter se dado esta oportunidade, este presente de estar aqui hoje, para nós estudarmos um pouquinho juntos e sairmos com o coração um pouco mais leve, um pouco mais amoroso. Vamos pedir a Jesus que a gente tenha uma semana abençoada, profícua, que a gente consiga dar conta de todo o nosso trabalho, todos os nossos compromissos e que a gente faça isso com muita galhardia, com muita coragem, com muito amor e otimismo. Pedir também a Jesus. Que a gente possa levar para os nossos lares, para as pessoas que lá ficaram e mesmo aqueles que voltam sozinhos para casa, mas que a gente possa levar para esses lares esse sentimento de confiança, de esperança e de amor que a gente tem aqui neste momento. Que assim seja, graças a Deus e muito, muito, muito obrigada.